E se o time do Santa Helena fosse patrocinado pela Amazon? O patrocínio do time seria 15 milhões de reais. O time chegaria até a Série A e ficaria na 15ª posição. Com 44 pontos. E contrataria jogadores como Paulo Max. Contrataria jogadores como Gabriel Max, João Paulo, Felipe Azevedo, Maurício Ramos, Wallace Reis e Matt e um mais Rômulo. E Moré.